Pessoal, aproveita para deixar o like e inscreva-se no canal. Vamos à notícia. Rio Grande do Sul. Eduardo Leite é criticado após falar que está preocupado com o grande volume de doações. O governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, deu uma enorme bola fora nesta terça-feira, 14 de maio, isto porque, em uma entrevista concedida à Rádio Band News FM, ele relatou sua preocupação com o grande volume de doações e como isso poderia impactar o comércio local. Vídeo com a fala problemática do governador será exibido ao fim da matéria. Após a entrevista, Eduardo Leite foi detonado pelos internautas, pois, de uma certa forma, ele estava tecendo críticas por estar recebendo doações demais. Ao ver a repercussão extremamente negativa, o governador fez uso das suas redes sociais, nesta quarta-feira, 15 de maio, para pedir desculpas pela fala durante a entrevista na rádio. O Aqui Tem Notícia compreende que a falha de comunicação do governador foi gigantesca, pois ele mostrou uma justa preocupação com os comerciantes. Entretanto, não deveria misturar esse tema com as doações, até porque, neste momento, todas as ações estão voltadas para socorrer as vítimas e ajudá-las da melhor forma possível. Esse e outros problemas devem ser analisados em um segundo momento. A nossa reportagem, para ser justa, mostrará dois vídeos. O primeiro, que mostra a fala equivocada do líder do governo gaúcho, e o segundo, com seu pedido de desculpas. Agora vejam os vídeos e tirem as suas próprias conclusões diante deste fato. Aguardem as próximas novidades e inscreva-se no canal. É, temos falado bastante sobre as doações. Eu queria ouvi-lo sobre qual é a maior necessidade nesse momento da população. Temos falado muito, evidentemente, de água potável, mas qual é a real necessidade agora nos abrigos, principalmente? A gente está falando de mais de 70 mil pessoas em abrigos. E qual é o tamanho da necessidade de construção de moradias? O senhor falou muito sobre infraestrutura. E em relação a moradias, qual o tamanho, qual a dimensão do comprometimento? Bom, sobre as doações, em primeiro lugar, agradecer toda a solidariedade do povo brasileiro, imensa solidariedade, monumental solidariedade que a gente tem observado, do povo brasileiro. E agradecer muito tudo que estejam enviando ao Rio Grande do Sul. Estamos num grande esforço aqui do ponto de vista de estrutura logística para poder receber, processar e expedir, né, essas doações, no volume necessário. Aliás, um dos pontos que eu também pedi à nossa equipe aqui é que ajude a estruturar, na medida do possível, ferramentas e canais para que aquelas pessoas de outros locais que queiram fazer doações possam fazer essas doações também, ajudando o comércio local, que está impactado. Porque, na verdade, quando você tem um volume tão grande de doações físicas chegando ao Estado, há um receio, pelo que nós já observamos em outras situações, em outras circunstâncias, sobre o impacto que isso terá no comércio local, né? Que pode, na verdade, você tem uma cidade que está impactada, o comércio que foi impactado também, e o reerguimento desse comércio fica dificultado na medida em que você tem uma série de itens que estão vindo de outros lugares também do país. Eu não quero aqui, pelo amor de Deus, ser entendido aqui como alguém que está desprezando isso, pelo contrário, muito bem recebido, mas inclusive isso também gera uma preocupação aqui para nós sobre os impactos em comércio local aqui do Rio Grande do Sul. E acho que há caminhos que a tecnologia proporciona para que a gente encontre a disposição das pessoas de doar e de ajudar com a necessidade local dos pequenos comerciantes, enfim, também de buscarem se reerguer, de forma que todos estejam atendidos. Pessoal, eu devo um esclarecimento por uma declaração que eu dei ontem numa entrevista para a Band News. E vamos lá. Antes de mais nada, o meu agradecimento a todos pela gigantesca mobilização e solidariedade em favor do povo gaúcho. E esclarecer, em nenhum momento eu tive a menor intenção de inibir ou desprezar as inúmeras doações que o Brasil e o mundo estão fazendo para ajudar o nosso Rio Grande nessa reconstrução. São todas as doações muito importantes e bem-vindas. Eu peço que entendam, entre tantas preocupações que a tragédia nos traz, está também a situação dos nossos pequenos comerciantes, aqueles que tinham uma lojinha, um pequeno armazém, um bazar, e que perderam tudo. E também daqueles que não perderam, mas que viram a sua atividade despencar por conta da situação que a gente está vivendo aqui no nosso estado. Ao falar sobre essa situação, eu acabei misturando com a questão das doações. O impacto nos comércios locais
vai ser preocupação para um outro momento e não durante essa onda de solidariedade que está nos abraçando. O nosso desafio enquanto governo é o de lidar com essa complexa logística com relação às inúmeras doações que não param de chegar, fazendo com que elas cheguem, de fato, a quem mais precisa. E também é de encontrar mecanismos para ajudar os comerciantes locais a se reerguerem. Por favor, compreendam. As últimas semanas têm sido brutais para todos nós e ninguém está livre de errar. Portanto, o meu mais sincero pedido de desculpas pela confusão que possa ter causado no entendimento de algumas pessoas. Eu quero desejar a todos vocês um bom dia e que vamos focar no que mais importa, que é ajudar o Rio Grande do Sul a se reconstruir o mais rápido possível. Valeu!